jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing are bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. A jingle bells chime and jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air. Jardim Público de Porta Veneza, ou Jardim Público da Entrada Veneza, é um jardim que foi construído entre 1782 e 1786, sendo o primeiro parque público de Milão e ainda hoje é muito frequentado por seus moradores. O parque mudou de nome e passou a se chamar Jardim Público Indro Montanelli. Mas os milaneses continuam a chamá-lo de Giardini Pubblici de Porta Venezia, já que fica localizado num dos lados do Corso Venezia, numa avenida monumental de Milão. Esse parque é muito lindo. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bell chime and jingle bell time. Snowing and blowing are bushels of fun. Muito lindo aqui, o Parque do Planetário, todo enfeitado de Natal. Muitos jogos, brincadeiras, bem interessante. É amanhã de segunda-feira que estou aqui, dia 26, e me diverti de ver as pessoas, na verdade, não gosto de parque, mas é bonito, a música tocando, bem americana, e agora eu estou indo para... Caralho, esqueci o nome. Corta aí. Falei palavra. Bem, depois eu falo quando eu tô indo. Vou colocar aqui. Jingle bell time is a swell time to go gliding in a one horse sleigh. Esse é um museu de história natural. Que prédio lindíssimo. Aqui ao lado tem o planetário e agora me deparei com esse prédio lindíssimo.